YouTube, tudo bem com vocês? Como vocês estão, hein? Vocês estão bem? Bom, hoje eu tô fazendo esse daily vlog aí, mas eu falei pra vocês que na terça-feira que eu ia fazer um daily vlog do meu aniversário que foi ontem. Mas ontem eu não pude fazer porque foi muita correria e eu tive que correr do pessoal da escola porque ia atacar ovo em mim. Mas não conseguiram, porque aqui, ó, é muita sagacidade, porque, né, é muita sagacidade da pessoa, muita sagacidade, tá ligado? E é isso aí, pessoal. Hoje eu tô fazendo esse daily vlog e hoje, quinta-feira, um dia depois do meu aniversário. Hoje é dia 9 de junho, né, obviamente, porque dia 8 é meu aniversário e hoje é 9, né, porque não é impossível, né, ter aniversário dia 8 de junho e o dia seguinte é 20, né? Não tem como isso. Bom, pessoal, mas então, eu tô fazendo aqui uma surpresa que o meu irmão pediu, que vai ser pro dia dos namorados. E eu já falei, né, parabéns, Thiago, como você é burro, cara. Também tô avisando aí pra vocês que o nosso canal já tem 92 inscritos, mano. É muita felicidade pra mim, mano. Eu fico muito feliz com isso, ó. Essa aqui é minha sobrinha! Mas então, pessoal, hoje eu vou entrar aqui no site. Eu tô chegando aqui, eu tô aqui no meu site, tô no YouTube. Eu vou mostrar pra vocês aí como que está meu canal. Está muito bem, só que eu vou dar uma atualizada nele. Porque, mano, a capa do meu do YouTube é do Call of Duty. Sendo que eu não jogo Call of Duty. Eu já joguei de Call of Duty, mas eu nunca mais joguei. E eu vou trocar isso porque, né, nada a ver. Eu faço vlog e negócio de jogos, né? Você não vai entender mais nada, né? O pessoal não vai em... Mas então, pessoal, continuando. Já temos 92 inscritos. Eu falei, eu tô arrumando um projeto aí que vai ser uma surpresa. Quando eu tiver 100 inscritos, eu vou fazer uma surpresa pra vocês. Eu vou fazer um especial 100 inscritos e vai ser bem legal. Vai ser um vídeo de tudo um pouco, beleza? Eu vou mostrar aqui pra vocês como que tá meu canal, beleza? Eu vou mostrar aqui, só um momento. Aí, rapaziada, esse aqui é meu canal. Pra quem não conhece, pra quem conhece... Esse é meu canal. Então, pessoal, aqui, ó, tá eu... Maravilhoso, eu tô parecendo um urubu. Aqui está, 92 inscritos, 1521 visualizações. Muito obrigado, pessoal, que me proporcionou isso aí pra mim. Eu sei que é pouco, mas com certeza vai crescer. E esse pouco eu vou fazer o melhor pra vocês, porque eu sei que vocês estão gostando do vídeo. E eu sei pelas respostas, pelos comentários, pelas curtidas e tal. Eu só tenho que agradecer a vocês, tá? Muito obrigado por isso, tá? Muito obrigado mesmo, que eu só tenho que agradecer a vocês que estão fazendo isso. Eu já tive canal no YouTube, só que não foi esse rendimento aí, tá rendendo muito bem, até que as taxas de todos os meus vídeos são tipo 100, 50, no máximo 400 visualizações em cada vídeo. Eu só tenho que agradecer vocês, tá? E, mano, eu tô com fome, eu vou comer ali, tá? Beleza? Vamos lá comigo? Bora? Olha vocês aí! Olha vocês, onde vocês estão? Tá assaltando minha geladeira, né? Mas então, vamos comer aí porque eu tô morrendo de fome. Dois pão que só tem aqui. É brincadeira, né, rapaziada? É brincadeira, mano. É brincadeira. É muita brincadeira. Agora vai ser o Masterchef do Thiago, mano. Vamos lá, parça. Maionese e só, rapaziada. Só o que tinha, beleza? Pode ser? Tá aqui. Então vamos lá, rapaziada, olha como que você faz um lanche do bom, velho. Você pega o pão, menos esse aqui tá meio deformado. E aí, rapaziada, estamos aqui no meu banheiro, bem-vindo aí ao meu banheiro. Vamos conhecer aí um pouco a minha casa, beleza? Lugar onde eu moro. Ó, meu cachorrinho, meu cachorrinho! Oi, dá aí pra câmera, dá aí pra câmera, dá aí pra câmera. Eu vou sair, não é pra latir, tá? Vem cá, negão, vem. Vem cá. Vem cá, negão, vem. Negão. Vem cá, menino. Negão. Vem cá. Vem cá, negão. Tchau, seu chato. Só estamos aqui na minha igreja. Show. Tá aberto. Nossa, o que aconteceu aqui? Tranquilo. Até demais. Tô com frio, porque aqui tá parecendo Rússia. Hein? Mas é muito bonito o lugar. Aqui é bem desconhecido, sabe? É tipo o extremo leste da capital do lugar lá e tal. A ideia, ó, ali pra lá você vai pra Estados Unidos. Pra lá é Texas. Ó o cachorrinho, cachorrinho, cachorrinho. Ó, e o ser humaninho. Ó, e esse ser humaninho. Oi, ser humaninho. Oi, ser humaninho. Oi, ser humaninho. Tchau, ser humaninho. Este é o meu lugar maravilhoso. Onde eu moro muito. Ei, beleza? Tô filmando a vida. É.
Bom, aqui é a minha laje. É onde de maioria das vezes eu venho aqui pra pensar um pouquinho dos temas que eu falo pra vocês. E bom, eu tô aqui e eu vou mostrar um pouco pra vocês aí do lugar onde eu moro, beleza? E aqui, ó. Mas é isso, pessoal. Aqui é onde eu moro. Foi o meu dia a dia. Se você gostou, deixa o seu like. Se inscreva no canal. E é isso, pessoal. A qualidade não tá muito boa, mas eu queria que fosse melhor. Mas logo, logo vai ter aí uma qualidade melhor, que eu vou comprar minha câmera e tal. Vai ficar muito da hora, beleza? Então já deixa o seu like aí. E se eu esqueci de avisar, eu vou reavisar de novo. Tudo vai ter um vídeo muito especial, beleza? Então deixa o seu like, se inscreva no canal. E é isso. Fui!